A floresta esconde coisas que ninguém consegue explicar. Primeiro, sons estranhos já foram gravados durante a noite. Alguns são tão bizarros que até hoje não têm explicação. Segundo, existem relatos de pessoas que sentiram estar sendo observadas, mesmo sem ver absolutamente nada. Terceiro, há áreas de florestas tão densas que nunca foram totalmente exploradas. Lugares onde ninguém sabe o que realmente existe. Agora me diz, você teria coragem de entrar sozinho em uma floresta à noite?